Cardeal Dom Cláudio Umes, presidente da Comissão para a Amazônia, considera que a tarefa de evangelização é um trabalho que precisa ser continuado, mas respeitando a cultura local. E a igreja também é assim, a igreja cada vez mais ela sabe que ela deve ser diferenciada segundo as culturas, sem deixar de ser uma igreja, a igreja de Jesus Cristo, a igreja católica de Jesus Cristo, enfim. Mas esse sínodo, ele pretende isso. O Papa sempre nos diz, não perder o foco, nós estamos falando da Amazônia, da igreja na Amazônia, do território, dos direitos daqueles povos todos, enfim, da possibilidade de no futuro serem melhor atendidos e promovidos, tudo isso. Dom Mário Antônio, bispo de Roraima e vice-presidente da CNBB, considera que a Amazônia é um imenso desafio. E trazer os desafios para cá não, é uma experiência de trazer a vida do nosso povo, né? A vida do nosso povo. Eu creio que quando se encara os desafios com realismo, com paciência e confiança, os desafios se tornam uma oportunidade para que a crise não se prolongue, para que a crise também ofereça o seu fermento novo. Dom Tadeu Canavarros, auxiliar de Manaus, pede que o sínodo se lembre dos mártires que passaram pela Amazônia. Que é a dimensão da teologia do martírio. Inúmeros são os homens e mulheres, missionários e missionárias ou não, da nossa região amazônica, que deram a vida. Não especificamente defendendo a fé, mas defendendo os valores pelos quais a vida tem sempre a prioridade.